Fala galera, acabamos de chegar aqui no Quênia. Quênia que é um país com 52 milhões de habitantes e chegamos aqui em Nairobi, que é a cidade, a capital, que tem quase 5 milhões, é grande. Fiquei impressionado com a chegada aqui, diferente de Zanzibar, que é um lugar, é população bem... Uau, que lindo! Bem pobre, aqui pelo menos aqui, o lugar que a gente passou, um lugar bem, bem interessante. Estamos num hotel lindíssimo, a gente vai passar essa noite aqui nesse hotel e amanhã a gente vai direto para o safari, que a gente vai começar uma experiência fantástica, eu vou falar mais para vocês, acompanha aí. Maravilhoso! Só durou pouco. Ele esqueceu. É, pula e seguiram. Deixa eu descer pra te apoiar. Vai. Olha. Santa Sara. E aí, pastor, o que você achou do... Olha, eu estou muito impressionado. A coisa mais rápida da minha vida. Ai, que bom. Vamos lá. Okay, bom, vamos. Ele pediu pra gente voltar. Outro dia. Nossa! Ai, caraca! Vem! Mané, olha o rugido. O que ela tá comendo? É, vozinha do popô. Cara, que visual, hein? Falando muito, você não vou narrar nada. São 5 e pouca da manhã, quase 6. Nós vamos fazer o safari essa hora. Olha que coisa linda. Cara, o tempo fechou completamente. Tô voado. Primeiro safari vai ser com muita emoção. Bora. Agora sim a gente vai fazer o primeiro safari. Agora vamos fazer. São 4 horas da tarde. E o que aconteceu com o tempo, pastor? Se liga. Vai chover.
Primeiro safari, olha o tempo. Ó, ó, trovoada. E aqui também tem o Diante do Trono, que você faz desse visual aqui, né? Agora, como que se concentra caso apareça algum animal? A gente vai entrar aqui, né? E como eu não quero brigar com o macaco, é melhor a gente seguir as orientações, que por sinal são muitas. Aí o banheiro aqui, né? Você toma chuveirada aqui. Tudo aqui que a gente já viu, né? Você fica nu na natureza, né? Ó, tudo lindo, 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 lindo. Aí olha só que maneiro. Aí beleza, aí aqui é um mini frigobar. E aí o que eles explicam é o seguinte. Você come e depois resta qualquer coisa, deixa aqui. Se deixar qualquer comida do lado de fora, os macacos podem... Lindos, ó. Coisa linda. É eles tudo também sempre surpreendendo, preparando tudo. Olha que coisa linda. Ainda falta a gente bater agora. Uhum. Era sinistro. É... Mal chegou, já viu girafa, já viu... Falei. Pumba. Que ele falou que é perigoso, é agressivo. É, tudo, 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 tudo aqui. E o perigoso também aqui são os macacos, por isso que não pode deixar a comida aqui. Aqui eu tenho uns presentinhos. Um camping, né? Uma barraca de gigante. E aí, uma das curiosidades, está no meio da selva, né? Ele fala, ah, não, os animais chegam aqui perto. Não sei o que pode acontecer de noite aqui. Todos os animais, a gente já chega. Bem-vindos ao nosso quarto com algumas curiosidades. Chega aí, vamos lá. Então, vamos mostrar aqui, aqui tem a área de guardar as malas, né? Tudo. Primeira coisa interessante é o seguinte, isso aqui é um... São cinco animais que dizem que são mais perigosos, mas o hipopótamo que mais mata. Five são o búfalo, que nós já vimos. O elefante nós já vimos, o leão nós já vimos, a gente ainda não viu o leopardo, o leopardo na África. Gente, acho danado, parece um cocôzinho. Gigantesco, gigantesco. Um belo de um cocô. Mas ele não faz parte dos Big Five. É. Uma pena. Vamos agora à aula de Animal Planet. Yes. Então vai, fala aí. Quais você viu até agora? O popó. O hipopótamo. Que é o animal mais perigoso. É o que mais. Gente, você viu que eles cercaram o baby ali, ó? Eles cercaram o filhotinho ali, opa. Exatamente. Mas ninguém chega perto. É, e não vai. Eles não vão passar. Se mexer. Olha o barulho. Foi brincadeira. Deixa eu uma foto sua aqui, vira, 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 vira. Ele não tá. Espera só um pouquinho. Opa, tá louco, tá louco, tá. Senhor Jesus, me ajuda. Estamos aqui pertinho. Já parou aqui. Olha quantos são, olha quantos, quantos, quantos. São muitos, e muitos, e muitos. Espero que o motorista não pare aqui, porque eles são muitos. Só almoçando. Ah, legal. Gente, não ouve o Gabriel falando, não. É uma águia, essa aqui é uma águia. Olha como ela é plena. Vai, Gabriel, quanto menos olhar. Esse aí eu morri de medo. É, tamo vendo. Pois é. Mané, estamos muito perto. O cheirão. Alguém sabe. Agora gostoso. Muito perto, muito perto, muito perto. Tira uma selfie. Peraí. E vários antílopes. Muitos. Coelhos. Todos manchados no mesmo lugar, gente. Exatamente.
Exatamente. Não, parece ter um brilho, né? Antelope topi. Ah, antílope, né? Antelope topi. Topi. Caraca, que mais lindo. Você é louco? Tudo certo aí? Linda. Cara, que linda, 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 linda. Olha, tá pertinho. Ih, correu. Olhando pra gente. Opa! É linda, olha ali, ali. Olha que linda. Que espetáculo. Que espetáculo. Eu ferro dos caras. Eu quero poder ir embora. Fala no meu stories, cara. Que besteira. São duas coisas. Cadê o ferro do cara? Cadê o... Abre os stories aí, vai. Quer bombar? Olha isso. Ai, que lindo. Obrigada, senhor. Olha que lindo, cara. Olha esse grandão. Piada péssima. Cara, que imagem maravilhosa. Que irado. Olha, olha, olha. Os pequenininhos, cara. Que maneiro. Tá comendo, né? Se continuar comendo, você vai ficar igual um elefante. Muito elefante. Estão vindo pra cá. Ó, tá vendo? Olha lá o pequenininho ali no meio. São cinco, cara. É, vai protegendo, deixando no meio, né? É, não dá pra ver o pequenininho. Caramba. E o rinoceronte. Estamos no caminho. O que mais? A gente já viu um monte. Antílope, gazela, hiena. Pumba tem gente de hobby. I can't decide. Why won't he be the king I know he is? The king I see inside. Can you feel the love tonight? I can't decide. Why won't he be the king I know he is? The king I see inside. Can you feel the love tonight? The peace the evening brings, the world for once in perfect harmony with all its living things. Can you feel the love tonight?
aquele mesmo do filme que levanta. Conseguimos ver o rinoceronte, Gabriel tá vendo. A gente só consegue ver no binóculo porque tem que ficar distante. Que ele é perigoso, tá vendo aí, Gabriel? Aham, uhum, ele tá de bunda pra cá. Cara, muito maneiro, tá bem longe. Só ele. Dá pra ver no só. Todos os japoneses, as marcas. Eu tô me sentindo um bosta. Estou levantando. Acho que eu tô na casa da minha sogra. Caraca, mas você viu a rapidez que levantou? Cara, os leões são diferentes. Elas conversando. São lindas demais. Olha como que na pata vai ficando mais justas as listras. Eu botei na cabeça. Pertinho. Que maneiro. Eu ando por onde? Ah, por aqui mesmo. Que Deus nos proteja. Amém. Nunca mais será alguém. Falei, Gabriela. E se o leão chegar aqui pertinho? O que acontece? A oração tá em dia. Só orar, porque tá tudo dia. Aberto, tá, gente? Só orar. Mas olha que irado. Olha que irado. Vamos agora. Aí, ó. Nesse paraíso. Quem achou? Amor! Você tá me premiou aqui com essa foto. Caraca, olha os carros, que maneiro! Leandro, fica rosa, não, senão dá positivo o teste. Leandro está na sua cadeira de filmmaker para fazer mais um teste. Olha isso. Imagina de manhã. Que lugar incrível. Era uma mata aqui em Nairobi. É um hotel muito maravilhoso. Vou ver se eu não falo agora para vocês tentarem ouvir. Tá de noite, imagina isso aqui de manhã. Olha, olha, acho que vai dar para ouvir sim. Olha que espetacular. Né? Aí tem um chuveiro sauna.
para ouvir o som dos animais. A gente está no meio da... Aqui o banheiro, esse banheiro aqui achei fantástico, duas, uma pinha de cada lado. Eu gosto muito dessa questão de pedras, as pedras lindas aqui tem um closet grande, mas tem uma pessoa que já bagunçou aqui, que não fui eu, então melhor não abrir. Esse lado aqui é maravilhoso, esse pé direito, esse teto, área aqui de descanso, sentar, leitura, escrever, então já bagunçou algumas coisas. A TV, tranquilo para assistir uma TV aqui, nesse ambiente. Aqui temos um frigobar, o Mário, se quiser um chá, alguma coisa, um frigobar. Que espetacular esse quadro. Aqui, olha que legal, tudo que eu até botei em casa. Falei, o que é esse baú aqui? Aí, daqui a pouco eu aperto o botãozinho. A gente vai sair para jantar agora, mas esse hotel que a gente está é lindo demais, aí fica uma dica. Vou mostrar um pouquinho desse quarto delicioso para vocês aqui. Olha esse quadro que eu achei espetacular.